Bom dia! E aí, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Desejo a vocês uma boa sexta-feira. Beba com moderação, se beber não dirige. E também já tomou seu café? Se não tomou, vá tomar seu café agora. Esqueci. Pera aí, para um pouquinho aqui. Você que tá no mercado aí. Tá no mercado? Tô olhando essa história? Não esqueça, ó. Sextou, tem que se alinhar. Mesmo que não vá usar o negócio, mas tem que se alinhar. Ah, gente, não esquece não, viu? Tem um piquezinho pra vocês curtirem seu final de semana que eu esqueci de fazer, mas lembrei agora que eu tenho que fazer. Então, vou olhar o direct aqui e já já faço, viu? Gente, você que tá duro, sem dinheiro pra gastar e quer ganhar um dinheiro, eu tenho aqui, ó, uma rifa pra vocês de R$ 2 hoje. Daqui a pouco eu posto, viu? R$ 2 pra ganhar 12 mil. Daqui a pouco eu solto o link, viu? Gente, não sei nem como começar essa história aqui, porque eu quero falar sobre minha namorada, né? Minha namorada e futuramente minha mulher, minha esposa. Porque, tipo assim, ela entrou na minha vida, me ajudou para as decisões. E até hoje, né, véio, tudo que eu faço, eu ainda pergunto, falo assim, faço isso e ela me dá uma visão assim, que às vezes nem eu tenho essa visão. Porque por ela tem menos idade que eu, mas tem bastante conhecimento, é bastante inteligente. E eu ainda falo com ela assim, você é muito mais inteligente que eu, porque, pô, vocês precisam conhecer realmente quem ela é de verdade. Ela já passa isso demais, só que tem pessoas ainda que julga, porque tem gente que não conhece e quer criar algo sobre a pessoa sem conhecer. Muita gente passa por isso. Mas enfim, o que é importante é ela ser boa com ela mesma, com as pessoas ao redor dela que merece. E isso já é importante, não precisa demonstrar para ninguém. Provar para ninguém que ela é isso, que ela é aquilo, que é aquilo outro. O importante é ela estar tá bem consigo mesma. Por quê? Deus sabe o coração de cada um, entendeu? Você não precisa ficar saindo demonstrando para todo mundo que, ah, eu sou isso aí. Não precisa disso, entendeu? Não é de contar muitas essas coisas assim, falar toda hora, mas eu gosto de falar, gosto de contar, porque, tipo assim, do que eu conheci ela para agora, ela se desenvolveu muito bem e hoje em dia ela tá vivendo também da internet e tá ganhando bem, tá podendo fazer as coisas dela. Porque a gente está vivendo hoje em dia nenhum absurdo de preços, né? De coisas que a gente pega o dinheiro, acaba não dando nem para passar o mês, não dando nem para fazer as coisas. E eu vou mostrar vocês ela comprando. Vou postar a história aqui, peraí. Tá, QR Code, é? Quanto é? Eita, eita. Peraí, vai filmar minha senha, meu amigo? Calma, não mostra não. Ai, meu Deus. Calma, deixa eu carregar aqui. Cadê o pagamento concluído? Vai aparecer aqui, ó. Vamos ver se ela tem dinheiro mesmo, né? Calma, tá carregando a internet. Aqui já Pagamento. foi.